Vamos chamar ao vivo o repórter Lucas Medeiros, que traz detalhes dessa audiência. Lucas, então, que horas começa essa audiência e também se existe essa preocupação aí das pessoas para amanhã? Bom dia. Bom dia, Mário. Olha, há preocupação em toda a cidade, viu? Vazou nas redes sociais, né, uma lista de algumas escolas que seriam, né, alvo desse massacre amanhã, né, dia 20, aqui em Caruaru. Várias escolas estaduais, escolas municipais, além de escolas particulares, Mário. Pensando em toda essa questão, dessa violência nas escolas, além da segurança, né, nesse ambiente escolar, o vereador Anderson Correia, do Progressistas, né, ele marcou uma audiência pública hoje, a partir das 9 horas da manhã, aqui na Câmara Municipal, tá, com a Polícia Federal, Polícia Civil, Polícia Militar, da Guarda Municipal, Corpo de Bombeiros, representantes da Secretaria de Defesa Social, além da OAB Caruaru, Disque Denúncia, o GRE Agreste Centro-Norte, que é o GRE aqui de Caruaru, e a Secretaria da Educação, além de pais e alunos. Então, para ter um debate bem amplo sobre essa questão da violência nas escolas. Mas nada melhor do que a gente conversar com ele, né? O vereador Anderson Correia, ele que é autor, propositor da audiência. Anderson, seja bem-vindo mais uma vez aqui à Rádio do Cidade. É uma audiência que tem um foco bem interessante, que é discutir essa questão da violência escolar, porque desde que começou todos aqueles ataques lá em Santa Catarina, parece que virou moda, né? E tá uma coisa, tá seguidos, uma pessoa atrás da outra querendo e afirmando que vai fazer um massacre como esse. Muito bom dia. Bom dia a você, bom dia Mário, bom dia aos ouvintes da Rádio Cidade. É uma preocupação, né? Assim, a gente viu os perfis que foram criados nas redes sociais. É, pode ser que seja uma brincadeira, pode ser que não. Meu papel como vereador, ela me dá esse direito de realmente buscações, e é o que eu estou fazendo, usando a minha prerrogativa para que a gente realmente possa dar uma resposta à sociedade, às mães desses alunos que realmente estão com medo de mandar seus filhos para as escolas. Veja que coisa tenebrosa. Está aí com a preocupação, mães estão com essa preocupação de mandar seus filhos para a escola. Então a gente vai discutir com a Polícia Civil, saber quais são as ações do poder público, porque assim, o poder legislativo é um poder que ele fiscaliza, que ele cobra as ações do poder executivo. A gente vai saber quais são as ações que serão implementadas pelo poder executivo, as ações da Polícia Civil, principalmente da inteligência, para saber se já rastreou essas informações desse perfil. E a gente vai dar mais detalhes aqui na audiência pública, para que a gente possa dar uma resposta para toda a sociedade. Tem alguma medida que vocês já pensam que podem, né, que possa ser tomada nessa audiência pública? Olha, Mário é sempre um crítico ferrenho das audiências públicas, né? Ele sempre diz, essas audiências públicas tem que dar alguma coisa. A gente vai confeccionar um documento e esse documento vai ser enviado para o prefeito. O papel assim, primário hoje do legislativo é fazer essas cobranças e levar esse sentimento dessa audiência pública para o prefeito Rodrigo Pinheiro, para que ele possa tomar ciência. Ele analise o que deve ser feito, né, em prol da segurança das nossas crianças nas escolas. Ô Anderson, a gente está vivendo um momento muito delicado, né? Como é que essas pessoas, principalmente os pais e os alunos que vão participar aqui hoje dessa audiência pública, receberam, né, esse convite para um debate tão amplo e sério que vai acontecer aqui hoje? Eu recebi muitas mensagens, depois que eu postei o vídeo lá no meu Instagram. Eu recebi para mais de 100 mensagens de pais que estavam preocupados, né, em mandar seus filhos para as escolas. Então, assim, qual é a minha forma de ajudar? Audiência pública, visitei algumas escolas, como vereador, fiz visitas pontuais em algumas escolas, tanto do estado quanto do município, para que a gente pudesse perceber como é que é a segurança. Em algumas, realmente, a segurança deficiente, né, não perguntaram quem eu era, também não me identifico. Já me deixaram entrar, algumas outras escolas já foi mais difícil ter acesso. A gente precisa unificar essas informações com essas pessoas que ficam ali na portaria, para que a gente realmente possa dar uma segurança aos pais que deixam as crianças e os adolescentes irem para a escola. A gente também precisa também que os pais conversem com seus filhos, né? No dia que a gente oficiou a Polícia Civil, tinha um adolescente que tinha sido preso com a pistola de brinquedo. Então veja como eles, alguns adolescentes levam essa moda, como você mesmo falou no início da entrevista, na brincadeira. A gente não pode levar isso na brincadeira.
A gente tem que levar isso a sério, porque assim, são vidas e a gente não quer que aconteça nenhuma tragédia aqui no município de Caruaru, por isso que a gente vai discutir isso hoje. O governo do estado divulgou um protocolo, né, sobre essa questão da insegurança, inclusive até um contato para quem estiver passando por um momento como esse, ligar o 197. O que é que você acha dessa questão desse protocolo lançado aí pelo governo do estado? Eu acho que o parlamentar tem que se levantar, o estado como poder executivo a nível estadual criou essa tipo de ouvidoria, né? Um número para que as pessoas entrassem em contato, mas eu acho meu papel, eu falo como parlamentar a nível municipal, eu me levantei do meu gabinete, fui nas escolas, fui ver o problema de perto. Eu acho que o que falta é isso. A gente vê realmente a segurança, vê como é que está sendo feito o trabalho. Não adianta eu pensar numa política se eu não conheço os locais que essa política será aplicada. Então eu fui fazer essas visitas, continuarei fazendo, amanhã estarei pela manhã fazendo mais visitas para que a gente realmente possa dar uma resposta a toda a sociedade. Na publicação tem o nome de algumas escolas. Chegou a visitar essas escolas? Visitei todas do estado, as que foram citadas, na questão da como a gente consegue chegar, se é abordado, se pede uma identificação, né? Tem uma só do município, né? A gente pede para que os gestores fiquem atentos, fiquem vigilantes, porque a gente continuará amanhã fazer até umas novas visitas às escolas que a gente já foi, para que a gente realmente possa ver se houve já uma melhoria nas que a gente já foi. E a gente vai visitar algumas mais novas. Perfeito. Então tá aí, a gente conversou com o vereador Anderson Correia, do Progressistas, ele que acontece hoje, tá, Mário Flávio, 9 horas da manhã, com representantes da Polícia Civil, Polícia Militar, da Polícia... Oi, Mário. A pergunta é, para aproveitar aí, pergunte ao vereador Anderson, que está com cara de sono ainda, né, se... O que é que ele acha da fala aí do presidente Lula, que disse que parte da violência aí é culpa de videogame? Nas escolas, da... Eita, rapaz. Mário Flávio tá pro Anderson. Chegou? Chegou. Agora. Antes, o Mário tá perguntando o que você acha sobre a fala do presidente Lula. Diz que se a violência nas escolas é culpa dos videogames. A discussão é profunda. Eu até publiquei nos meus stories uma enquete lá, perguntando se o presidente tava correto ou se ele tava doido, né? Até agora está dizendo que ele estava correto. Está lá o que meus seguidores estão dizendo, né? Eu não vejo dessa forma. Eu acho que cabe muito a vigilância dos pais também, né? O pai tem que estar vigilante, assim como o filho, meu amigo. Eu tenho uma filha. Eu vou ter que estar vigilante no que a minha filha está fazendo, né? E a gente sabe que existe hoje o e-games, né? Que é um nicho gigantesco hoje no Brasil, né, que dá muitos empregos, e a gente precisa também refletir sobre isso. Eu acho que tem muitas pessoas que também são induzidas, né, depende muito também da forma como essa criança, esse adolescente, ele teve sua construção, né. Eu digo muito isso, eu estava assistindo uma série esses dias, e os principais assassinos, serial killers americanos, eles começam matando bicho, né. Então assim, vejam que o instinto assassino, ele começa inicialmente com os animais não humanos, para posteriormente esses indivíduos, eles começarem a matar os humanos. Então assim, cabe muito da formação, da história familiar daquele indivíduo, e eu acho que isso tem que ser avaliado. Não quero entrar nessa questão, mas que eu acho que tem que ser analisado numa questão mais aprofundada, Mário. Uma fala, eu não falaria isso que o presidente falou, eu não falaria. Mas cada um tem uma forma de pensar e eu respeito, mas a gente tem que analisar a história de cada indivíduo para que a gente realmente possa saber o que faz com que aquele indivíduo ele cometa determinados crimes. Ele afirmou que não existem jogos de amor. Até estava comentando ontem, né, aquele jogo que mostra que tem uma situação amorosa, Mário Flávio. Aí eu estava comentando até ontem com a Scarlett. Eu acho que Lula nunca jogou Mário. Porque Mário é nada melhor do que ele enfrentar os desafios em busca da princesa Pint, né? Então, tem toda essa questão. Não foi muito produtiva nas falas, não, mas cada um fala o que quer, né? Eu respeito todas as falas, eu sou um cara muito aberto ao diálogo, às conversas, mas não foi boa essa viagem para o presidente Lula, principalmente em algumas falas. E Mário Flávio, você é amigo ligado aqui na Rádio Cidade. Né? É o presidente da República e já dizia o vovô: quem tem boca, fala o que quer, né, Mário? Verdade. Um abraço aí no Anderson, né? E parabéns pela iniciativa.
das audiências públicas, e eu sou crítico das audiências públicas que não resolvem nada. Tá? Porque tem um bocado lá que eu criticava também era o formato da audiência. Chegava tudo, só quem falava, às vezes, eram os vereadores e os secretários, e o povo que era o mais interessado não tinha oportunidade de falar. Essa é a minha principal crítica. Eu não sou contra nenhum tipo de debate, só para ficar bem claro aqui. Aproveitando aí, vamos chamar o WhatsApp Cidade. E você concorda com a fala do presidente Lula? Que a